Olá, o Expressão está começando na nossa Peripê TV. E a gente vai começar o programa com essa menina cantando demais. A gente começa o programa com Raquel Delmondes. Vamos conferir. Não olhe assim como se eu fosse um risco, algum petisco servido em botequim. Além do fim existe um precipício, e desde o início você provou de mim. Não faça agora essa cara cansada de brisa, que não me alisa e finge compadecer. Meu rei pintado, farol longe da minha vida, na despedida você provou meu ser. Se você for, me leve agora, eu vou embora com a roupa que Deus me deu. Já fui mulher, sim, a senhora, pois bem, agora eu sou muito mais que eu. Olha assim como se eu fosse um risco, algum petisco servido em botequim. Além do fim existe um precipício, e desde o início você provou de mim. Não faça agora essa cara cansada de brisa, que não me alisa e finge compadecer. Meu rei pintado, farol longe da minha vida, na despedida você provou meu ser. Se você for, me leve agora, eu vou embora com a roupa que Deus me deu. Já fui mulher, sim, a senhora, pois bem, agora eu sou muito mais que eu. Se você for, me leve agora, eu vou embora com a roupa que Deus me deu. Já fui mulher, sim, a senhora, pois bem, agora eu sou muito mais que eu. Se você for, me leve agora, eu vou embora com a roupa que Deus me deu. Já fui mulher, sim, a senhora, pois bem, agora eu sou muito mais que eu. Se você for, me leve agora, eu vou embora com a roupa que Deus me deu. Já fui mulher, sim, a senhora, pois bem, agora eu sou muito mais que eu. Olha aí, coisa boa, né? E daqui a pouco ela vai estar aqui no programa ao vivo, lançando, olha aqui, Raquel Delmondes, música dos poemas. Daqui a pouco ele vai falar um pouco sobre isso. Também no programa, acompanhando Raquel Delmondes, meu querido maestro James Bert e Carlos Batalha, novo presidente da Fundação Sergipana de Comunicação, FUNSECOM, que está agora a Peripê TV, o sistema de radiodifusão a Peripê. A gente volta já já. Cultura é o que a gente faz. Vou te explicar sobre o que tem.